Oi, pessoal do canal Joaquim Trajano. Hoje eu vou mostrar para vocês um fogão que eu acabei de comprar. Estou usando ele 3 dias e é um fogão maravilhoso, bonito. Olha só o design desse fogão. Aqui é vidro, ó. Vidro. Aqui você não precisa estar passando bombril, nem palha de aço. Com uma esponjinha, com detergente, você limpa isso aqui bem fácil. Olha só os tamanhos. Eu vou ligar as bocas para vocês uma por uma, para você ver como ele puxa bem o gás. Vamos ligar aqui, ó, para você ver. Vou ligar uma por uma. Olha só como ele puxa, ele acende rápido, muito rápido. Vamos ligar a próxima boca lá, ó. Olha lá, ó, muito rápido, acendimento muito rápido. Agora vou desligar essas duas bocas aqui. E vamos ligar a próxima boca. Aqui, pessoal, eu não instalei ainda na rede elétrica, por isso que eu estou ligando ele com um fósforo. Mas ele tem o acendimento automático. Muito bom e muito rápido também. Gasta muito pouca energia elétrica. Consumo para ligar, né? Olha só, a rapidez de ligar as bocas. Olha só a maravilha desse fogão. Vou desligar e vou ligar as duas últimas aqui para vocês verem. Olha só. Olha lá, o acendimento muito rápido. Vou desligar e ligar a quinta boca aqui para você ver. Olha só. A maravilha desse fogão. Agora eu vou ligar todas as bocas para você ver. Olha só aqui, ó. Ó. Olha só. As quatro bocas já liguei. Agora eu vou ligar as cinco bocas. Olha lá. Aqui deixei o palito cair aqui porque já estava queimando meu dedo. Tem que ser rápido, pessoal. Olha só que maravilha. Muito bom realmente esse fogão. Eu aconselho você a comprar um fogão desse. Já vou falar o preço desse fogão. Vou desligar as bocas. Ó. O forno dele muito bom, maravilhoso. Eu tô com ele já 3 dias, já assei um bolo, mais 2 bolos no forno assando e vou mostrar para vocês. Aqui tá 200 graus. Olha só, eu estou assando 2 bolos. Vou mostrar o forno para vocês verem o tamanho desse forno. Lindo, maravilhoso. Vou mostrar o forno para vocês. Vem cá. Vou mostrar para vocês agora. Olha só. Olha a frente do fogão. A marca desse fogão, Miller. Muito rápido. O pé do fogão. Olha só o design. Que lindo que é esse fogão. Maravilhoso. A dona de casa vai gostar desse fogão. Muito bom mesmo, fácil de limpar, muito bom para cozinhar, acendimento muito rápido, as chamas muito forte e tem assim as 5 chamas, tem a pequena, a média e a grande. A grande para quem quer fazer uma feijoada, cozinhar um feijão, um empim, quer fazer um carreteiro, quer fazer um mocotó, muito bom esse fogão. Olha só, agora vou mostrar para vocês o forno. Olha só os fornos, ó, tô assando esses 2 bolos para você ver, ó. Já tá crescendo o bolo e ao mesmo tempo assando, ó. E olha só ele aqui por dentro, ó. Aqui tem essa grade aqui bem grande, muito boa, que daria para você colocar duas formas grandes e mais a pequena. E na parte de baixo a mesma coisa. Aqui, para quem faz bolo, pão para revender, um fogão desse é maravilhoso. Olha só, quanto pão você assaria? Eu assaria 10 pão com essa forma aqui, numa só vez. Agora, a marca do fogão Miller, como falei para vocês. Eu paguei nesse fogão R$ 1.800. 10 vezes de R$ 180. A gente paga tranquilo. E ele mesmo se trabalha por si. Porque eu já tenho um vídeo que eu faço das minhas culinárias, que eu faço meus bolinhos.
Faço a minha carne ensopada, faço meu frango assado, linguiça assada aqui na churrasqueira, um peixe frito. Vou mostrando meus vídeos aí para vocês. Então, esse fogão é tudo de bom para mim. Um fogão maravilhoso. Ele é de Santa Catarina. Pessoal, aqui para você fazer, olha só. Já esfriou aqui, olha só, as grades. As grades desse fogão em ferro. Olha só, você coloca e ela fixa, ó, ela não corre, ó, ela fica fixa, ó. Ó. Não corre, ó. O mesmo acontece com essa aqui, ó. Ela fixa. Ah, seu Joaquim, sujou a boca do meu forno. Sujou a boca do fogão aqui, das chamas. Como eu faço para limpar? Somente Bombril. Só o Bombril. Não precisa você estar enxaguando com água, nem esponja, nem nada. É a seco, somente Bombril. E aqui no vidro? No vidro, detergente com a esponjinha. Na lente. Aqui, a grade grande, mesma coisa, ó. Que lindo. Uma coisa bem feita mesmo, bem caprichado. Fogão da Miller. A Miller tá de parabéns. Olha só, que maravilha. Não solta. Para você colocar uma panela, vou colocar uma panela de pressão que eu tenho aqui, para você ver como fica bem. Ui, como fica bem ajustado, ó. Não tem perigo de correr, ó. Ó, não tem aquele perigo. Você pode colocar uma frigideira que não tem perigo, uma panela de ferro, não tem perigo. Bem resistente, ó. Adapta bem com as grades, com esse ferro aqui, a panela não tem como correr. Fica fácil da sua esposa cozinhar, você cozinhar. Seu filho com 16, 17 anos está aprendendo a cozinhar, 15 anos. É uma maravilha esse fogão. Detergente que eu uso aqui, ó. Vou deixar o site da empresa para quem quer revender esse detergente. Guimarães, produtos de limpeza. A Guimarães tem amaciante, sabão líquido, alvejante sem cloro, tira-mancha, cloro, detergente clorado, aromatizante, difusor de ambientes, tem na Guimarães. Você que é dono de supermercado, de rede de supermercado, quer vender um produto de qualidade e poder de revenda, maravilhoso. Você que está desempregado, quer revender o produto de limpeza Guimarães, é um lucro muito bom. Você vai trabalhar, vai ganhar o seu dinheiro e vai ser o teu, e vai ter os seus lucros. Vou deixar aqui o site da empresa. Guimarães Produto de Limpeza. Esse eu confio, esse eu indico, esse eu represento. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal!